Steady.
senhor da Atena? Vai bater no carro, vai bater no ônibus. Bateu no carro. A polícia tá chegando. Impressionante, a polícia tá chegando, os bandidos em fuga bateram no carro. Que coisa impressionante, tentando empurrar o carro. Tentando empurrar o carro, não tem como fugir. Bateram no policial. Derrubaram outro policial. Agora não tem jeito. Olha que coisa impressionante, tem tiro da polícia aí. A polícia dando tiro. Os bandidos continuam em fuga. Que barbaridade, que coisa impressionante. Derrubaram vários policiais. As pessoas saem, estão atirando na... Também atira nos marginais. A polícia também atira nos marginais. Que coisa impressionante essa fuga aí desses marginais e ver o que é bandido. Não estão preocupados com nada, hein? Não estão preocupados com nada. Os policiais e atiraram na polícia. Que coisa impressionante. Uma fuga alucinante, uma fuga espetacular aí, a polícia interveio, eles derrubaram aí vários policiais e a polícia teve que atirar. A polícia não teve outra alternativa a não ser atirar. Em vários carros, empurraram o carro que vinha na frente, é aquilo que eu falei. Num dia como hoje, um perigo, né? As pessoas saem de casa para tentar passear, para tentar ter momentos de tranquilidade e, de repente, o que acontece? Vem um bandido marginal como esse...
Na barra funda da Atena. Vai bater no carro, vai bater no ônibus. Bateu no carro. A polícia tá chegando. Impressionante, a polícia tá chegando, os bandidos em fuga bateram no carro. Que coisa impressionante, tentando empurrar o carro. Tentando empurrar o carro, não tem como fugir. Bateram no policial. Derrubaram outro policial.